Bom dia, povo de Deus. Bom dia você que está agora comigo no programa Avivamento Teresina. Estamos de volta com você aqui para trazer mais um tempo de Deus, mais um tempo de edificação para sua casa e para a sua família. E o programa de hoje é uma bênção, porque o programa de hoje nós vamos falar sobre a primeira instituição estabelecida por Deus na Terra, que foi o casamento. Deus começou a sua história com a humanidade falando de casamento. E a Bíblia mostra que ele vai terminar essa história com a Terra trabalhando no casamento. Começou com o casamento de Adão e Eva e vai terminar com o casamento de Jesus com a igreja. Então, o assunto casamento é um assunto em que nós podemos falar muito e há muito que se falar, há muito que se aprender e, sobretudo, há muito que se colocar em prática para o bem-estar, para a saúde do casamento, para o fortalecimento do nosso lar. A Bíblia diz que se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. E isso fala de casamento. Jesus fala que aquele que escuta a sua palavra e pratica será semelhante ao homem que edificou a sua casa sobre a rocha. Vieram os vendavais, as chuvas, os ventos, bateram contra a casa e não caiu. Por quê? Porque estava edificada na rocha. E quando a Bíblia vai falar de casa, geralmente está falando de família, está falando de casamento. Então, o programa de hoje, aí vamos estar falando sobre isso. E como no outro programa já colocamos um momento em que eu tive com a minha esposa, Rúbia, falando e dando dicas de casamento, eu quero colocar novamente aqui para edificar o seu coração. Você vai assistir comigo então esse tempo maravilhoso que eu tive com a minha esposa, liberando chaves maravilhosas para o seu casamento. Daqui a pouco a gente volta. Olá, gente! Nós somos os pastores Zezinho e Rúbia Siqueira. Nós temos 22 anos de casados e temos 3 filhos. Nós recebemos aqui as perguntas do pessoal lá do Vida Abundante. E a gente vai ler essas perguntas e vamos responder. Bom, a primeira pergunta é assim: vocês são um casal admirado por muitas pessoas. Gostaríamos de saber o segredo dessa união tão bonita e duradoura. Não tem como a gente não colocar em primeiro lugar Deus, né? O segredo, em primeiro lugar, é Deus, porque foi Deus que nos uniu. Nos conhecemos tocando em banda. E o nosso relacionamento foi um relacionamento conforme a gente entendia que era, que deveria ser. E quando nos casamos, logo a gente já começou a falar numa possível separação. E é quando então Deus entrou em nosso casamento, e quando ele entrou, ele começou a ajustar e fortalecer o nosso casamento. Então, em primeiro lugar, Deus; segundo, amor, porque tem que amar, não tem jeito, tem que amar muito. Nos dois sentidos de amor, o amor eros e o amor ágape. O amor eros é o amor que a química continua, a paixão continua, tem que estar com 22 anos depois e ainda ter vontade de namorar. Então isso é muito importante. E o amor que é o amor bíblico, o amor de Deus, que deve nutrir o nosso casamento, que é quando eu sinto vontade de cuidar da minha esposa, prover para a vida dela e ser um bom marido, porque a amo, ela faz parte da minha vida. Além disso, eu poderia colocar aqui o respeito, né? Porque não tem coisa pior dentro de um casamento onde o marido não é respeitado pela esposa, não é honrado pela esposa. Esse respeito tem feito com que a gente tenha um ambiente saudável e o amor, além de existir, aumenta. E por causa desse respeito, Deus encontra cada vez mais espaço para trabalhar no nosso casamento. Eu lembro que eu levei alguns puxões de orelha. No início eu falava mesmo, assim, não tinha muita papa na língua. E quando chegava em casa, aí eu levava os puxões de orelha. Ó, não gostei daquele jeito que você falou comigo em público, eu me senti desrespeitado. Então, a gente vai aprendendo. Além de tudo que ele já falou, eu queria colocar o diálogo. Porque uma coisa que nós mulheres precisamos é conversar com o marido. E eu lembro que no início nós tínhamos dificuldade com isso. Ele não conversava comigo. No início, antes da conversão, era a guitarra, depois ele mudou para a Bíblia. E ficava o tempo todo no mundo dele, estudando a palavra, estudando livros. E quando ele vinha sentar comigo para me dar atenção, ele não vinha totalmente só. Ele vinha com um livro, ele vinha com a Bíblia, ele vinha com alguma coisa. Então eu não tinha essa atenção. E eu me lembro que foi uma coisa que foi pro gabinete pastoral. E aí nós conversamos com nossos pastores. E ali ele aprendeu. E a
partir de então, aprendeu mesmo, né? Não tivemos mais problema com isso. Aí daí nós passamos a ter diálogo. O cafezinho passou. É, e no início você dizia que foi difícil, né? Foi treinando. Foi complicado porque não fazia parte da minha cultura, da minha natureza como homem e do ambiente onde fui criado. Tive que inicialmente ir por um esforço consciente. Depois foi virando uma realidade e aí então veio o prazer de estar na presença. Às vezes o marido não quer estar perto porque não tem esse jeito. Mas quando ele passa a praticar, ele entende o quanto é importante, o quanto é gostoso estar perto da sua esposa. É, e com o diálogo vem a confiança, porque quando você conversa, você começa a conhecer a outra pessoa, então você passa a confiar. É, um casamento sem confiança não pode subsistir, ele vai ser um fracasso. E com a confiança vem a segurança. Então, uma mulher que conversa com o seu esposo, que consegue confiar nele, então ela vai ser uma mulher segura no casamento. E esse casamento vai ser um casamento duradouro, porque a mulher ela está completa, ela tem a confiança do marido, ela tem o diálogo com o marido e ela tem a segurança de estar do lado dele. Próxima pergunta. Essa pergunta é um conselho para os solteiros. O que vocês entendem ser importante considerar para tomar a decisão de casar com alguém? Nós entendemos que a primeira coisa que você precisa ter para te dar convicção para um casamento, é conhecer a mulher com quem você vai casar, conhecer o homem com quem você vai casar. E esse conhecimento não tem nada a ver com aquilo que o mundo ensina. O meio secular ensina que o cara tem que conhecer a mulher, o corpo da mulher, tem que fazer sexo primeiro para depois saber se vai gostar. Não é isso. É conhecer a origem, conhecer os planos, conhecer, né, os desejos, anseios, os sonhos. E isso demanda um tempo. Existem muitos relacionamentos que começam 6 meses depois, quando começa a entrar no clima da espontaneidade, daqui a pouco alguém começa a soltar coisas que você não estava preparado para ouvir. E é importante, né, aquele ditado, comer um saco de sal junto, para depois você entrar num casamento onde você já conhece com quem você realmente vai conviver para o resto da vida. Segundo, compartilhar do mesmo propósito. É complicado quando você entra num relacionamento que você pensa em algo que está para o norte e a pessoa com quem você vai viver para o resto da vida pensa em algo que vai para o sul. Então um sonha uma coisa, outro sonha outro e não, os sonhos não batem, não convergem um com o outro e vai ter problema. E terceiro, compartilhar da mesma fé. Se você compartilha da mesma fé, segue o mesmo Deus, tem o mesmo estilo de vida de fé, esses são pontos importantes para você considerar antes de decidir se casar. E eu destaco, além de tudo que você já falou, é a afinidade. Você tem que ter afinidade com a pessoa. Eu lembro que na época da banda, quando a gente estava na banda, eu era a única mulher e tinha muito isso das pessoas... A única mulher que tinha e eu peguei. Tinha muito isso das pessoas dizerem assim, porque eu era cantora, eu podia me relacionar com os outros da banda pelo fato de estarem na mesma profissão. Mas se não tem afinidade, de jeito nenhum. Então eu me relacionei com quem eu tive afinidade. Então é importante. É importante que tenha afinidade, que tenha amor e que você saiba que você vai poder acordar com aquela pessoa todos os dias e não vai enjoar da cara dela e vai estar feliz do lado dela por todos os dias da sua vida, porque casamento até o fim da vida. Vamos para a terceira pergunta, então. O início do casamento é mais difícil do que muitos esperam. Que conselhos vocês dão para os recém-casados? Baseado na nossa própria experiência, eu preciso reconhecer que conversar muito é um segredo, principalmente para o começo do casamento. Existem muitos casais que depois de 20 anos vão começar a conhecer o outro. E aí traz problema, porque quando você, no início do casamento, expõe sua vida um para o outro, está no início. 20 anos depois pesa muito, porque, por exemplo, o marido que vai contar para a esposa coisas que foram segredos de sua vida, que seria importante ter contado no início, e quanto depois, aquilo pesa, porque a mensagem que ela recebe é: eu fui boba durante 20 anos. Então, é importante conversar. Tem um momento em que um expõe os segredos
para o outro dentro de um ambiente de maturidade. Isso vai ser muito importante. Juntamente com o diálogo, a disposição para abrir mão de suas vontades para satisfazer a vontade do outro. É o marido amando e a mulher sendo submissa. Isso é difícil, tanto para um quanto para o outro. A capacidade, a disposição para abrir mão de conforto para satisfazer a vontade. É difícil, mas quando eu sou amada, não é difícil eu me submeter à missão daquele que me ama. Aprendemos que a mulher é o espelho do homem. Ela não tem dificuldade de amar. Se ela é amada, ela vai refletir esse amor, né? Naturalmente, essa capacidade do marido abrir mão de suas vontades. Exemplo, né? Muitos maridos que não conseguem abrir mão de ambientes que a mulher pede, pelo amor de Deus, que ele pare com isso para ficar com ela. Abrir mão de fotos e redes sociais de mulheres que ela não gosta, que ela não se sente à vontade, aquela mulher está na rede social do marido. Então, a disposição para abrir mão dessas coisas é primordial para o início do casamento e para sempre. E, sobretudo, regar esse relacionamento trazendo Deus. Porque, às vezes, o nosso diálogo, ao invés de trazer um resultado positivo, traz um resultado negativo. Né? Se não houver uma maturidade e não houver Deus, sobretudo, no casamento, principalmente no início, tem coisas que a gente vai falar, vai dialogar, que gera uma tempestade no copo d'água. Então, regar esse casamento com Deus, orando, lendo a Bíblia juntos, compartilhando a mesma fé, buscando a presença de Deus para o lar, vai ficar tudo mais fácil. Quando a presença de Deus está, o amor vai reinar. Verdade. Nós sabemos que o início é a época da incompatibilidade, né? Então, por causa dessa incompatibilidade que vai aparecer, não tem jeito, precisa ter muita paciência. Para não tomar decisões precipitadas, para não tomar decisões em época de crise, parar um pouco, pensar e, por fim, buscar conselho. Buscar um pastor, um líder espiritual, uma pessoa que você considera que possa lhe ajudar, um casal que seja um exemplo para você. É, busque alguém que, lógico que eu falo pastor, porque a gente é pastor, né? Então, puxar aqui a sardinha, assim. Mas procure alguém para lhe ajudar. Não tome decisões precipitadas, porque as crises, elas passam. Tudo passa. Mesmo uma traição, mesmo uma coisa muito ruim, pode ser perdoado e restaurado. É isso. É isso aí. Deus abençoe. Então, meninas, vida abundante. Um beijo para vocês, Carlinha, Irlanda. Deus abençoe. Aleluia, maravilha. Que Deus abençoe o seu casamento. Você que está me assistindo agora, já é casado, casada. Que Deus possa edificar o seu casamento por meio do nosso programa de hoje. E você que, de repente, está solteiro, que você possa sonhar com o casamento. Casamento está no coração de Deus, é vontade de Deus que a gente constitua família, para que então cumpra o propósito dele na terra. E esses dias, só esse mês de novembro de 2019, eu realizei o casamento de 9 casais. Esse mês nós batemos o recorde e foi uma bênção. Realizamos casamentos maravilhosos e eu queria mostrar para você aqui esse momento tremendo. Fizemos um casamento coletivo na Igreja Avivamento Cristão e outros casamentos. Eu quero colocar aqui um VT para que você possa acompanhar conosco e também deixar que o Espírito Santo ministre seu coração a respeito do valor do casamento. 500 escolhidos e ungidos por Deus para celebrar o primeiro casamento coletivo de muitos casamentos que nós teremos nessa igreja. A Igreja Avivamento Cristão em Teresina. Convidamos agora todos os convidados para preparar os corações, que é chegada a hora da entrada dos noivos. E quem diria, olhando para trás, que essa história ainda tinha um final feliz. Esses dois mundos distantes se encontram e nasce amor. E quem diria, depois de tanta coisa e de tantos ajustes no coração, hoje eterniza a nova canção do mais puro amor. Música.
promete sempre carregar. E eles se amam, veja o brilho em seu olhar. Canta bela história, ela não tem hora pra acabar. É de livre, espontânea pressão. Oh. Queridos noivos, é de livre, espontânea vontade que vocês recebem a sua noiva como sua legítima esposa? Noivas, é de livre, espontânea pressão. Oh. É de livre e espontânea vontade que vocês recebem os noivos, o noivo de vocês, como legítimo esposo? O que Deus começa hoje aqui e promete sempre carregar. E ele se amou. Como ministro do Senhor, eu selo este momento declarando casados, declarando marido e mulher, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Declarando a palavra que diz, o que Deus uniu, nenhum homem o separe. Em o nome do Senhor Jesus, amém e graças a Deus. Os declaro casados e o noivo agora pode beijar a noiva. E segura o beijo para dar tempo de tirar as fotos. Vamos com palmas. Segura o beijo que é para chegar as fotos. Segura o beijo que é para chegar as fotos, gente. Segura o beijo, Oxente. Vocês nunca beijaram, não. Agora vocês vão beijar. Agora chega a hora de vocês beijarem para tirar foto. Segura o beijo, gente. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração. Glória, aleluia.
para trás, que essa história ainda tinha um final feliz. Esses dois mundos distantes se encontram e nasce amor. E quem diria, depois de tanta coisa, de tantos ajustes no coração, hoje eterniza a nova canção do mais puro amor. Canta, bela história, ela não tem hora pra acabar. E eles se amam, nunca mais irá mudar. Traga cada dia mais amor pra esse lar. Maravilha! Então nós tivemos essa festa maravilhosa na igreja Avivamento Cristão. E eu quero dizer para você que, como igreja Avivamento Cristão, nós cremos no casamento, nós cremos na família, falamos sobre isso, e eu quero convidar você para este ambiente. Venha escutar mais sobre isso, venha aprender conosco sobre casamento, sobre família, e não somente aprender, mas buscar a Deus. A Bíblia diz: buscai o Senhor enquanto se pode achar. De repente você está me assistindo agora, tem passado por tantas lutas no casamento, tantas dificuldades, e alguns até já acabaram com o casamento, já abriram mão, já entraram no divórcio. Por quê? Não é somente porque os problemas são grandes demais,
Mas muitas das vezes é por falta de um ambiente de aconselhamento, um ambiente de oração, um ambiente onde a tua fé é aumentada, é trabalhada para realmente te capacitar a passar pelas adversidades e a tua fé ser mais forte do que o problema que você passa. Portanto, venha participar das nossas reuniões, venha conhecer o ambiente Avivamento Cristão e eu tenho certeza que Deus vai gerar saúde, força para o seu casamento, para a sua casa e para a sua família. Você que é mulher e está me assistindo, de repente já perdeu até a esperança em relação ao seu casamento. Não perca a esperança, não. Venha buscar a Deus pela restauração do seu casamento e o Senhor não somente vai abençoar o seu casamento, como vai abençoar a sua vida espiritual, vai abençoar a tua família como um todo e grandes coisas você vai experimentar da parte de Deus. E nós vamos neste momento para o intervalo e daqui a pouco a gente volta com você já liberando uma palavra sobre casamento no casamento coletivo onde nós realizamos. Você não sai daí, porque daqui a pouco eu quero também orar por você no final, orar pelo seu casamento. Alexandre da Igreja Avivamento Cristão aqui em Parnaíba. Estamos localizados na Avenida Armando Cajubá, número 4600. E venhamos lhe fazer um convite. Quando passar por aqui, venha estar conosco. Será uma bênção a sua presença aqui conosco. Olá, queridos, eu sou a pastora Carlene. Assim como o pastor Alexandre falou, nós estamos aqui na Igreja Avivamento Cristão, junto com todo esse povo de Deus, para fazer um convite para você. Venha nos visitar. Deus tem milagre para você. Deus tem uma nova vida para você. Não é povo de Deus? Diga, venham! Venham para a Igreja Avivamento Cristão. Aleluia! Olá, queridos, eu sou o pastor Tony. Está aqui comigo a pastora Raidalva. E é uma honra muito grande poder estar falando com você pelo programa que tem tocado muitas vidas em Teresina e em toda a região. Quero dizer para você que a Igreja Avivamento também está na cidade de Piripiri. Você tem a oportunidade de ter um encontro com Deus na Igreja Avivamento em Piripiri. Quero deixar uma mensagem para você. Estamos vivendo em tempos de crise. Às vezes, crise muito extensa por causa de alguma mágoa, alguma situação que tem ferido o teu coração. Mas eu quero te dar uma notícia que vai curar a tua crise. Jesus, ele disse, todo aquele que o Pai me dá, ele vem a mim. E quem vem a mim, de modo algum, eu lançarei fora. Que coisa tremenda! Encontrar com Jesus é ter a sua crise sarada, as suas mágoas, as suas decepções. E Deus colocou a igreja na cidade de Piripiri para que você possa encontrar com Jesus. O que você está esperando? E a Igreja Avivamento Cristão se localiza na Rua Padre Domingos, 1456, no centro da cidade. Os cultos acontecem nas quintas-feiras a partir das 19 horas e aos domingos a partir das 18 horas e 30 minutos. Participe! Avivamento! O segredo está prestes a ser revelado. Tudo o que você precisa para alcançar o sucesso. Eles vão tentar copiar. Tentarão até impedir nossa missão. Mas o que é nosso, a gente protege. E só compartilha com quem a gente confia. Venda no cartão e receba em um dia útil com a melhor taxa do mercado. Serve Loja. Assim devem os maridos amar a sua própria mulher como a seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Porque nunca ninguém aborreceu a sua própria carne, antes a alimenta e sustenta. Como também o Senhor a igreja, porque somos membros do seu corpo. Por isso deixará o homem a seu pai e a sua mãe e se unirá à sua mulher, e serão os dois uma só carne.
Paulo vai concluindo dizendo: grande é esse mistério. Digo, porém, a respeito de Cristo e a igreja, assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher reverencie o marido. O apóstolo Paulo, ele vai falar nesse texto qual a função da mulher dentro de um casamento e qual a função do marido. E como a mulher busca segurança dentro de um casamento, geralmente quando ela não vê essa segurança no casamento, ela vai ter dificuldade de obedecer, de se sujeitar ao seu marido. Está na natureza da mulher. A mulher abre mão do conforto do pai e da mãe para se submeter à proteção de um marido, à direção de um marido. E ela está buscando, no fundo, nisso, ela está buscando segurança. Uma história segura, uma história bonita, porque ela não quer passar sem ter uma história definida. E nem quer, um pouco, ficar para a titia. Ninguém quer. Alguns homens querem ficar para a titia. Está cheio de homem aí na casa do pai. 55 anos. Polho, barbado. Está errado. Nós fomos criados para um propósito: constituir família, amém? De maneira que a Bíblia diz que se o homem não quiser casar, ele tem que fazer voto de eunuco. Castidade. E alguns decidem até se castrarem. Porque tirando disso, o propósito do homem na terra é constituir família. É plano de Deus. E a mulher é resposta desse plano de Deus para a vida do homem. Portanto, a mulher busca segurança. Quando a mulher não vê essa segurança no seu lar, quando ela tem um marido que não cobre, quando tem um marido que não supre, quando tem um marido que não exerce o papel dele, naturalmente ela vai buscar segurança. Naturalmente ela vai ter algumas atitudes insubmissas. Naturalmente ela não vai concordar com tudo que o marido diz, com tudo que o marido faz. E a maioria delas, vão buscar segurança para o lar. O cara, às vezes, não trabalha, não busca trabalho. O cara só quer saber de ficar nos bares, jogando, bebendo, e quer chegar em casa e encontrar carne na panela, arroz na panela e a comida bem feita, mas ele não pagou o gás, não está pagando a água, não está pagando a luz. E alguns desses, era bom que fizesse um novo lar, um pé de caju. Não quer ter trabalho, não quer pagar, não quer suprir uma casa, então vai morar debaixo de um pé de caju que você não paga nada. Casou, pagou. E o marido que o diga, colocou a mulher para dentro de casa, assumiu, tem um preço, ou não? Por que é que tem alguns jovens que é tudo doido? Meu Deus, eu quero casar, quando eu casar. Mas não tem coragem, por quê? Porque não está trabalhando, não tem estrutura e sabe que casar é responsabilidade. Então, o apóstolo Paulo fala para a mulher, ela exercitar o seu papel de submissa, o que é um desafio para ela, dependendo do marido que ela tem. Agora, a Bíblia manda o marido o quê? Amar, diga amar. E amar não é aquela paixão que quando o Raimundo olhou para Preta, ele cantou aquela música, Preta, fala para mim. Sabe aquela química, eu te pego. Não é esse amor, isso aí é uma paixão. É uma atração física que tem que ter no casamento. Mas quando a Bíblia fala de amar, ela vai usar o exemplo de quem? O exemplo de quem? De Jesus. E Jesus amou a igreja dando a vida pela igreja. Deixando claro que o amor que o marido demonstra pela esposa é dando a vida por ela. E como é que o marido dá vida pela esposa? Ralando, diga comigo, ralando. Ficando no sol quente, né? Sol quente, em cima de telhado, né? Aguentando a humilhação do patrão, né? Às vezes ele chega em casa, a mulher fala, oi bem, oi o quê? Eu estou cansado. É um leão em casa. Mas lá no patrão ele tem que ser um cordeirinho. O patrão falou, vem cá, sim senhor. Ele se humilha, ele passa por crises, por dificuldades, e ele passa por toda a adversidade a fim de não desprover a casa.
Porque o papel dele é amar a esposa. Como? Suprindo. O marido ama a esposa, respeitando a esposa, sendo carinhoso com ela. Viu? Nordestino, cabra macho. Nós precisamos ser carinhosos com nossa esposa. Quando nós respondemos para elas, quando dirigimos uma palavra, sabendo que às vezes uma palavra dói muito mais numa esposa do que um tapa. Porque mulher, ela é emotiva. Às vezes tem mulher que diz, eu preferi que ele me desse um tapa na cara, mas não dissesse aquilo que ele disse. Me chamou de gorda. Sua gorda. Não faça isso não. É 6 meses de crise na tua casa. Então seja carinhoso com a esposa. Supra as necessidades. Respeite. Seja fiel até no pensamento e no olhar. Ou você ainda é o casal que quando vão para a rua ou para algum lugar, a mulher está o tempo todo tendo que beliscar na costela. Está olhando para quem? Está olhando para quem? Está olhando para quem? E quando chega em casa, ela vai lá, falta quebrar o vidro do celular, espelho do celular com o dedo, caçando com quem conversou, porque há uma desconfiança no ar. E nós, marido, temos o desafio de conquistar o coração da nossa esposa, a confiança da esposa, de tal maneira que ela não tenha nem necessidade de ver o que rola pelo celular, de saber por onde andamos, para quem estamos olhando, porque há uma confiança, porque há uma fidelidade. E amar a esposa significa demonstrar fidelidade em todo o tempo. Amém? E essa atitude, ela primeiro deve brotar do marido. Porque uma mulher, a mulher é como espelho. A mulher, ela não precisa se esforçar para amar. Deixa eu ver se as mulheres aqui vão concordar. A mulher não precisa se esforçar para amar. Se ela for amada, ela corresponde naturalmente ao amor. As mulheres concordam com isso? Certo que vai ter em todo lugar, vai ter mulher ruim. Tem mulher que é ruim mesmo de natureza, tem ou não tem? Como tem homem que é ruim também de natureza, tem ou não tem? A mulher é a melhor, é uma anja, e o cabra é um capeta. E tem casamento que o cara é um anjo, e a mulher é uma Jezabel, é uma capeta. Eu sei que tem esses casos, mas no geral, quando o marido ama, quando o marido respeita, quando o marido supre, quando o marido cumpre o papel de marido de verdade, a exemplo de Jesus, a Bíblia nem precisa mandar a mulher amar, porque ela já ama naturalmente. E ela não vai ter dificuldade de se submeter ao marido que exerce o seu papel. Amém, queridos? Então, dentro de todo esse texto, o apóstolo Paulo destaca aquilo que é essencial para dentro de todo casamento. Ele diz, o versículo 31, por isso deixará o homem a seu pai e a sua mãe e se unirá à sua mulher e serão os dois uma só carne. Então o marido deixa o pai e mãe e se faz uma só carne com a sua esposa. Por isso que o apóstolo Paulo falou assim, ó, não tem ninguém que anda maltratando o próprio corpo. Quando você vê alguém dando murro em si mesmo, se autoflagelando, essa pessoa, ela não está boa. Tem que levar lá no psiquiatra. Porque só pode estar doida, porque o normal é que todo mundo proteja o seu próprio corpo. Está em nós o instinto de defesa. E o apóstolo Paulo vai dizer que quando o marido maltrata a mulher, ele está maltratando a própria vida. Por quê? Porque ele deixa o pai e a mãe e se une com a sua mulher e os dois serão uma só carne. Se a mulher estiver triste, meu irmão, você vai estar triste também. Se ela estiver sofrendo, você vai estar sofrendo também. Tem coisa pior do que a mulher como correspondência do tratamento que você dá para ela, agora começa a te matar na unha. Tu fez isso, agora tu vai ver com quantos paus faz uma canoa. Você vai ver agora. A comida perde o sabor, o café não sai na hora. O cara passa 15 dias, 20 dias, 30 dias que não vê uma besteirinha. E toma, eu acho que é bom. Não trata bem a esposa, aí dormir, ela diz, dor de cabeça. Acorda, ela diz, estou mole, estou gripada. Você vai passar, meu irmão, crise. Porque se você maltrata a sua esposa, você vai sofrer junto. Ela sofre de raiva e tu sofre de privação. Está morto. Adeus. Então, quando você ama, você é o maior beneficiado.
Tem marido que chega e diz, rapaz, pro amigo, chega pro amigo e diz, rapaz, sei não, viu? Minha mulher tá ficando feia. Tá ficando feia. E tu já se olhou no espelho, seu caburé? A Bíblia diz, presta atenção, a Bíblia diz que o coração alegre aformoseia o rosto, deixa o rosto bonito. Tem muitas mulheres que estão perdendo o encanto, que estão mudando de afeição, mudando de semblante, com semblante caído, não é porque elas estão passando da idade, não. É porque o marido machuca tanto, o marido magoa tanto, que o semblante dela vai caindo. Então, se a mulher está ficando feia, no geral, a culpa é tua, seu caburé. Porque quando a mulher está feliz, ela é sempre bonita. Mulher é bonita, irmão. Mulher é bonita. Pode ser mais feia, mas é bonita. O homem é que fica feio. O homem fica careca. O homem cai os dentes. É difícil mulher cair os dentes. Já viu mulher careca? Não fica. O homem é que fica feio. Mulher não. Quando a mulher está feliz, ela passa um batom, ela põe um brinco, ela joga o cabelo para cá, joga o cabelo para lá, muda de roupa e tal. Pastor, agora que eu estou percebendo é o que está acontecendo lá em casa, agora que eu estou lembrando, a minha esposa fica só mudando, e agora que tu prestou atenção, tantas vezes que ela se maquiou para você olhar para ela e você nunca olhou. Qual foi a última vez que você olhou para a mulher e disse, está bonita, mulher, que meu Deus, esse brinco combinou com essa blusa. Pastor, nem vejo, tem um monte de brinco lá, nem sei quando é que ela usa. Pois eu vou dizer uma coisa para você, se você não vê, alguém está vendo. Ainda bem que são as mulheres que veem, que fica, né? São as mulheres que estão vendo e que fica elogiando. Mas tem que olhar. Então quando a Bíblia diz assim, ó, presta atenção. Deixará o homem, seu pai e sua mãe se unirá à sua mulher. Eu vou falar rapidamente aqui algumas coisas para a gente terminar. Quando o homem abre mão do pai e da mãe para se unir à sua esposa, ele está cortando o cordão umbilical. E ele corta o cordão umbilical espiritualmente, emocionalmente e financeiramente. Financeiramente, eu sei que todo pai tem direito de chegar para um filho e dizer, olha, eu guardei uma vaca lá das muitas que eu tenho para você, pode vender e pagar umas continhas que você pagar, pode dar uma casa se pode, pode dar um carro. Todo pai tem direito, é um filho, amém? Mas a partir do momento que o filho entra num casamento e continua dependendo do seu pai financeiramente, isso não é saudável. Isso não é honroso. Porque é muito bom, meu amigo. Agora todo mundo pode casar, já que os pais vão sustentar. Não. Uma vez que você vai casar, corte o cordão umbilical financeiramente. Não dependa dos seus pais. Seja homem. Ou não? Pastor, mas na crise de hoje, meu irmão, vai catar lixo, vai para a enxada, vai oferecer serviço onde for que vá honrar o teu casamento. Casou, assuma. Ou não é macho? É ou não é? Rapaz, estou achando esses homens tão sem graça aqui na frente. Corta o cordão umbilical emocionalmente. Ei, presta atenção. Todas as vezes que um casal tiver algum problema, todas as vezes que tiver um problema, o filho correr para o colo da mãe. Mãe, que foi, meu filho? A mulher, aquela mulher, mãe. Eu acho que vou deixar aquela mulher. A mulher não me entende, não. Ah, foi uma confusão de novo. Quebramos, foi tudo. Aí a mulher bota no colo, vem cá, meu bichinho, nunca cresce. Isso não é saudável. Toda vez que a mulher tiver um problema, correr lá para o colo do pai, ou para o colo da mãe, não é saudável. E nem deixa nenhum pai feliz. Qual o pai que fica feliz em ver que todas as vezes que os filhos têm problema, corre para o colo deles? Não. Todas as vezes que tiver um problema o casal, que se resolver entre si, vão crescer. Não corra para o colo do pai e da mãe, se resolva. Conversem. Orem juntos, se comuniquem até resolver o problema. E se tiver que falar para os pais, falem que passaram por um problema, mas que já resolveram, e os pais ficarão orgulhosos, sim ou não? Corta o cordão umbilical. É por isso que tem muita nora que não gosta da sogra. Porque tudo do filho corre para a mãe. Aquela mulher, mãe, aí a mulher vai criando uma aversão com a nora. Essa mulher está maltratando meu filho.
Está acabando com o meu filho. É errado ir para o pai e para a mãe. Resolva o seu problema. Se não conseguir resolver, Deus estabeleceu líderes espirituais. Pastor é para isso, para ajudar a resolver problemas, para você não levar peso para o teu pai e tua mãe, que já tem tantos outros filhos para cuidar. E cortar o cordão umbilical espiritualmente. A Bíblia fala de Abraão e Sara, no capítulo 12 de Gênesis. Deus chega para Abraão e diz: Abraão, sai da tua terra, do meio da tua parentela, da casa de teu pai, e vai para um lugar que eu te mostrarei. Ali Abraão, ele corta o cordão umbilical financeiro, emocional e sobretudo espiritual. Se você não sabe, o pai de Abraão era um artífice. Diga comigo, artífice. Artífice é um construtor de imagem de escultura. Ele fazia imagem de escultura. Então, ele adorava vários deuses. E cada deus que ele adorava, ele fazia uma imagem de escultura. E vendia as imagens. Então, quando Deus chama Abraão, Deus diz: Abraão, sai do meio da casa do teu pai, do ambiente do politeísmo. Politeísmo é adorar vários deuses. E venha me seguir somente a mim. E você vai ser monoteísta, vai seguir só um Deus. O que, que isso nos ensina? Que você, homem, quando sai da casa do pai para constituir uma família, deve ser capaz de abrir mão e cortar o cordão umbilical dos seus pais espiritualmente. Se os seus pais servem o mesmo Deus que vocês, graças a Deus. Se não servem, vocês precisam estar prontos, dispostos a abrir mão de qualquer vínculo familiar, vínculo, ou melhor, espiritual, para servir ao Deus verdadeiro. É por isso que vocês estão se casando numa igreja evangélica, porque vocês estão crendo no único Deus que fez os céus e a terra. Amém? Porque se vocês não estão acreditando nisso, saiba que é diante desse Deus que estamos fazendo esse casamento. É Ele que está selando isso. Se você confia em algum outro Deus, saiba que o seu casamento não tem segurança, não. Porque a segurança do nosso casamento está naquela palavra de cordão de 3 dobras, não quebra facilmente. Cordão de 2 dobras, o marido e a mulher. A terceira dobra do cordão é Deus. Tem que ser Deus. Amém? Amém. Então, vamos pegar essa palavra, vamos colocar em prática, vamos amar nossa esposa, vamos nos submeter ao marido e vamos cortar o cordão umbilical emocionalmente, financeiramente e espiritualmente. Então, quando você for totalmente dependente de Deus, Deus vai entrar neste lar e vai soprar esse casal, vai soprar essa família e você vai prosperar igualmente a Abraão. Quem diz amém? Amém. Quem diz graças a Deus? Graças a Deus. Então, eu creio que essa palavra é a palavra de Deus não somente para os casais, mas para todos os familiares que estão aqui, que têm um casamento e que Deus possa fortalecer teu casamento. E você que ainda não casou, que está solteiro, tadinho de você. Você que ainda está solteira, persevere, Jesus vai te ajudar. Jesus vai mandar o anjo da boca mole. O que é um anjo da boca mole? É um homem. Um homem que tem boca e fala. E você, macho, que está solteiro, infelizmente você aí não sabe o que é uma delícia de vida. Casamento é uma bênção. Diga, casamento é uma bênção. Amém. Maravilha, depois de um tempo de tantas informações, tantas coisas lindas que nós mostramos aqui em relação ao casamento, eu quero orar por você agora. Eu quero ministrar a bênção de Deus sobre o seu casamento. Uma das áreas que Deus tem abençoado o nosso ministério, Avivamento Cristão, é nesta área. Deus tem abençoado o meu casamento, a minha esposa e a mim. Nós fomos chamados realmente lá do mundão. A história do nosso casamento é uma história assim que, se você conhecer, você vai ter mais esperança em relação ao teu casamento. Nós nos casamos e achávamos que o nosso casamento não iria fluir. 6 meses depois de casados, a gente já falava de separação, de divórcio. E eu quero dizer para você que quando Deus entrou na nossa vida, entrou no nosso casamento, tudo mudou. E a partir do momento em que tivemos o encontro com o Senhor, o nosso casamento, que não era tão forte, passou a ser uma área da nossa vida em que nós temos sido usados por Deus, pela misericórdia do Senhor, para restaurar muitos lares, muitos casais, muitos casamentos. Então, eu quero dizer para você que nós podemos sim ajudar você com uma oração, com um conselho e com uma cobertura espiritual.
A Bíblia diz que quando nós estamos no reino de Deus, entramos no aprisco. E Deus estabeleceu os pastores para velar pelas almas. Isso significa que se você vier para o ambiente da fé, para o ambiente de avivamento cristão, a bênção que está sobre o meu casamento, a bênção que está sobre a minha casa, vai se estender à sua casa, vai se estender sobre o seu casamento. Então, por isso que eu te convido a vir. E eu quero orar por você, porque eu sei que tem luta que você passa no seu casamento. Não é só falta de compatibilidade, não é somente falta de comunicação, não é somente falta de amor. Existe um mal que tem se levantado e tem feito de tudo para destruir o seu casamento. Porque o inimigo da tua e da minha alma, o diabo, sabe que se ele destruir o teu casamento, ele não vai estar destruindo apenas um casal, mas vai estar destruindo parte da sociedade. Porque quando um casamento se rompe, quando um casamento é destruído, então muitas pessoas na sociedade que estavam olhando para aquele casamento, se inspirando, começa a perder também a esperança. Então o inimigo trabalha para destruir teu casamento, porque ele sabe que um casamento desfeito na sociedade significa a queda de muitos outros. Então eu quero orar por você agora, quero orar pela sua família, e eu sei que Deus vai te abençoar em nome de Jesus. Meu Deus e meu Pai, eu oro agora por cada casal, cada homem e mulher que neste momento me acompanha nessa programação, está orando comigo. E eu sei que existem muitas pessoas que estão com desafios que só o Senhor conhece, desafios grandes, maior do que a própria força dessas pessoas. E eu te peço, meu Deus e meu Pai, em o nome do Senhor Jesus, entra com poder nesta casa, entra com poder neste casal, neste casamento, renovando a paixão, renovando o respeito, a cumplicidade, a comunicação, o amor, renovando, meu Deus, a consciência de que casamento é uma bênção do Senhor, casamento está no coração do Senhor, e a tua palavra diz que o que o Senhor uniu, o homem não deve separar. Então eu oro para que o Senhor entre com milagres nesse casal agora, e eu repreendo toda a fúria do inferno, toda a obra do diabo nesse casal, nesse casamento, eu ordeno que caia por terra em nome do Senhor Jesus. Espírito Santo, toca agora cada casal, de repente uma mulher que está neste momento, ó Deus, clamando, até chorando, pedindo por um milagre para não acabar e não destruir o seu casamento. Eu peço que o Senhor entre agora e atenda a fé dessa mulher, a fé desse homem. Esse homem que está sofrendo no seu casamento e ele sabe que ama sua esposa, ele sabe que há paixão no relacionamento, mas ele está ou atraído por tantas coisas, ou está incomodado, está realmente atingido pelas crises, por lutas, por falta de honra, por falta, ó Deus, de dignidade financeira, e ele não sabe mais o que fazer, e isso tem afetado seu casamento. Eu peço por um milagre nessa casa, na vida deste homem, para que ele possa dar a volta por cima e salvar o seu casamento. Enfim, meu Deus, eu oro por todos os casais de Teresina, Timon, Parnaíba, todo o Piauí, parte do Maranhão, onde quer que esse programa esteja chegando, eu oro por todos os casais, pedindo para o Senhor realmente operar um milagre e salvar os casamentos e trazer realmente aquilo que o Senhor planejou dentro de um lar matrimonial, que é a cerca protetora, onde o inimigo não pode tocar, onde o inimigo não pode afetar. No nome do Senhor Jesus, aleluia, louvado seja Deus. Eu profetizo a bênção de Deus sobre o teu casamento. Eu profetizo a bênção de Deus sobre o teu matrimônio. Se você trouxer Deus para dentro do teu casamento, como nós estamos propondo aqui, o teu casamento não será destruído. A Bíblia fala sobre o cordão de três dobras. E quando a gente traz isso para dentro do casamento, as duas dobras do cordão é o casal e a terceira dobra que fortalece o cordão é Deus, e ela não se quebra facilmente. Trazer Deus para dentro do nosso casamento significa, aleluia, significa que o nosso casamento ele vai romper e enfrentar todas as adversidades e não vai cair, porque Deus é o sustentáculo deste casamento. Então que Deus abençoe seu casamento no nome de Cristo Jesus. E o nosso programa já está chegando ao final. É uma pena. Mas você sabe que o programa Avivamento Teresina é exibido no sábado, 7 da manhã, e tem a reprise no domingo, 6:30 da manhã. Então se você está assistindo o programa no sábado, 7 da manhã, eu convido você para assistir também no domingo, 6:30 da manhã, para continuar sendo edificado. Está em Teresina e pode visitar a Igreja Avivamento Cristão. Com todo carinho, eu te convido. Nós temos culto no domingo
5 da tarde, que é o primeiro culto, e 7:30 da noite é o segundo culto. Escolha um desses horários e venha buscar a Deus. Venha buscar pelo teu casamento. Não desiste do teu casamento antes de buscar a Deus. A Bíblia diz: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas. O que está faltando para o teu casamento? Eu te digo que o que está faltando só virá quando você buscar a Deus em primeiro lugar. Então venha. E quinta-feira também temos culto 19:30. Quinta-feira, 19:30. Domingo, 5 da tarde e 7:30 da noite. Eu espero por você. O programa Avivamento Teresina está chegando ao final. Quero agradecer pelo carinho da sua audiência. Que Deus continue te abençoando. E no próximo programa voltaremos com mais palavras de Deus. Fique com Deus e tchau, tchau. Somos casados há 22 anos, temos 3 filhos maravilhosos e cremos na família, cremos no casamento, por isso cantamos. Foi como flecha no meu coração, seu olhar me atraiu, me envolveu. O amor foi surgindo lentamente, e o desejo de viver um sonho com você. Preciso estar ao lado seu, a solidão me perdeu, caminharemos sempre juntos. O Senhor selou nossa aliança de amor, aqui ou em qualquer lugar, prometo sempre te amar. Minha vida sem você não tem sentido, meu grande amor. Quero lhe fazer feliz na alegria ou na dor. Uma comunhão que vem de Deus, e quanto tempo passar, não vai mudar nossa forma de amar. Minha vida sem você não tem sentido, meu grande amor, quero lhe fazer feliz na alegria ou na dor. Uma comunhão que vem de Deus, e quanto tempo passar, não vai mudar nossa forma de amar. Não vai mudar, não vai mudar nossa forma de amar. Não vai mudar, não vai mudar nossa forma de amar. Sejam tocados, ministrados, renovem sua vontade de continuar firmes, renova a paixão, o amor, o carinho, resgata as famílias para Cristo, para a salvação. Nós colocamos diante de ti esse clipe, colocamos diante do Senhor, pedimos a tua unção para alcançar os corações. Avivamento.